Boa noite, sejam todas muito bem-vindas. Quem tá chegando aí pela primeira vez, dá um. Ah, esqueci de colocar meu avental. Eita, Lele. Gustavo que viu, ó. Esqueci de colocar. E aí, quem tá aqui pela primeira vez, fala aqui que tá pela primeira vez, apresente-se. Aqui, ó, já tá tudo, gente, que já tá sempre aqui, ó. Márcia Pose, boa noite. Grace, boa noite. Neuzeli, boa noite. Já compartilhou. Vocês podem me ajudar pra compartilhar. Luciana Rodrigues, boa noite. Carla, boa noite. Roberta, boa noite. Simone. Quem mais? Priscila, muito boa noite. Deixa eu ver. No Insta, acho que não entrou. Então, sim. Entrou, deixa eu atualizar aqui. YouTube está com problema. É, YouTube tá com problemas. Hoje não conseguimos subir com o YouTube. A Scrap Stella, que é a Vivi, hoje eu fiquei, né? Hoje eu vi, conversei com ela um pouquinho. Veridiana Marlene Gomes, muito boa noite. Thais Cristina, muito boa noite, primeira vez, seja muito bem-vinda. Alessandra Araújo, Tati Melo, Sandra, muito, muito boa noite. Deixa eu ver quem tá aqui. No Instagram, Momentos da Yumi, muito boa noite. Deise, boa noite. Love Paper. Meninas, todas muito, muito bem-vindas. Simone Macedo, Recele, muito boa noite. Então, assim, hoje, normalmente essa live acontece todas as quartas-feiras, às 20 horas, toda semana com uma coisa diferente, um passo a passo diferente. E aí, hoje não conseguimos pelo YouTube, mas depois a gente vai tentar salvar. E aí, coloca lá no YouTube, porque sempre fica gravado. Depois, na hora que vocês forem fazer. Aí vocês conseguem assistir novamente para pegar medida, pegar algum detalhezinho que ficou para trás. A gente sempre vocês conseguem assistir todas. Inclusive, Juliana, boa noite. Solange Canavieira, boa noite. Raquel, Jane. A Grace veio do YouTube por causa que não tem, porque não tava, né? Veio pro Facebook e não tava no YouTube. Márcia Bebeira, Bebeia Arteira, muito boa noite. Elis Janja Santos, que também mandou projetinho. Eu vou falar agora disso. Então, assim, nesse período de quarentena, eu espero que estejam todos bem, seus familiares estejam bem. E aqui a gente vai falar só de coisa boa, tá? Então, eu não fico falando sobre o que tá acontecendo, né? É uma realidade, a gente já tá cansado de ver aí na TV, na internet. Então, agora é para esquecer um pouquinho disso, né? E então, nesse período da quarentena, a gente está fazendo uma proposta para vocês, né? Nós já estamos. Hoje é a live número 42, então já tem bastante live aí para trás, bastante projeto para vocês se inspirarem. Então, vocês fazem o projeto, aí vocês marcam a loja e usa a hashtag ScrapStoreBR. E aí a gente posta depois lá nos Em que stories. rede? No Facebook e no Instagram. Mas tem gente que marca a loja e tem que usar a hashtag. Porque fica mais fácil da gente localizar vocês. Senão a gente fica caçando. Então, assim, eu ia pedir para vocês sempre postarem no feed, tá? Porque às vezes a gente coloca, vocês colocam no Stories e às vezes a gente não consegue a todo momento ficar entrando. Quem tá neste momento, quem tá olhando aí o Facebook, o Instagram, sou mais eu mesmo. E para quem tá aqui pela primeira vez, eu não fico exclusivamente na loja. Eu tenho uma outra empresa e aí eu me divido nesse meio tempo. Então nem sempre eu consigo estar full time lá no Instagram, no Facebook. E com os afazeres, né? A gente tá agora, ó, correndo, que tá com criança em casa, eu tenho dois filhos. Então é uma correria danada. Então nem sempre, a todo momento eu consigo entrar no Stories. E o Stories tem o prazo ali de validade de 24 horas. Então às vezes eu não consigo visualizar. Por isso que a gente pede para colocar no feed. Porque aí não corre o risco de eu perder essa postagem, tá? Porque aí vocês marcando a loja e vocês usando a hashtag, eu sempre vou ali buscar pela marcação que aparece lá pra gente, a marcação.
que a pessoa marcou, então fica bem legal. E a hashtag também, que é @scrapstorebr. Que também, a hora que eu jogo lá, vocês mesmos, vocês podem até ver os outros projetos. A hora que vocês jogarem lá, #scrapstorebr, vocês vão ver todos os projetos que as pessoas já fizeram e que usaram a hashtag. No entanto, que às vezes, vocês podem até ver, quem às vezes fez alguma publicação e não marcou a loja, eu tento no comentário colocar ali o arroba da loja para depois ficar mais fácil da gente localizar. Então, assim, se vocês fizerem isso, vocês ó, me ajudam muito, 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 tá? Então é isso, meninas. Pessoal tá entrando, boa noite ainda. Muito boa noite para todas que estão entrando. Lu Moura, muito boa noite. Mônica Pereira, boa noite. Carla Franco, ó, é que vai subindo, gente, não é que eu tô fazendo vista grossa, não. Luciana, Carla, Cláudia Ruiz. Muito boa noite. A Grace foi, né? Daniela Alcântara, Carla Franco, a Lu Moura já foi, Mônica Pereira Luiz, Roberta Alves Ferreira, Gabi Cambiati. Isso. Mônica Viol, acho que é isso, Renata... Cercília, a Priscila Lodnaro. Muito boa noite. Daniela Blender, Ota. Ingrid Ribeiro. Alessandra Rodrigues dos Santos. Carla Elizabeth. A Simone Tadima. Sandra Rangel. Gustavo desinvestou, gente. Fabiana Araújo. Mônica Maria. Solange Canavieiras. Aí acho que já foi. Gente, muito, muito boa noite, tá? A todas que estão chegando Michelle agora. Michelle Guerra, Angela Cotrufo, família... Luz Bressan, Carla Sassani, Ariane Navas e todo mundo aí. Muito boa noite, gente. E tem o pessoal do Insta. E o pessoal do Insta, ó. A Simone Tadima, que tá lá. Cristiane Pessotto, muito boa noite. Liliana, muito, muito boa noite. Rosana Durante... Meninas, muito, muito boa noite. Se eu ficar aqui falando, eu vou falar de todo mundo. Eu adoro falar, mas depois o pessoal que assistir depois fica bravo, tá? Porque eu já recebo recadinhos em box. Você fica falando em nome de todo mundo, não precisa, já vai logo pro projeto. É assim que eu recebo. Então é assim, a gente quer agradar todo mundo, né? Não dá, né, gente? Mas... Ai, meu Deus. É isso aí, né? Gente, muito, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. É um prazer enorme que vocês estejam aqui dedicando, né, esse tempinho aí pra mim. Então, não esqueçam, tá? Depois eu vou sortear, ó, já tá aqui, ó, quem participou essa semana. Eu tô gostando de ver as participações, ó, caiu um aqui. E foi o bloco da Arte Fácil Pé na Estrada. Essa semana... Ó, e vocês podem compartilhar a live, tá? Que vocês estão aí compartilhando pouco, vocês não estão me dando audiência aí nesses compartilhamentos aí, tá? Então, ó, dessa semana, eu vou passar lá pro Gustavo. No decorrer da live, vocês podem... Compartilha lá nos grupos de vocês, pro pessoal já vir. Faz aquela sala, não sei como é que chama. Sala de... Watch Party? Sei lá, faz aí, gente. Vamos fazer. Vamos chegar num número aí de gente, bastante gente. É que assim, vocês me ajudam muito, gente, eu faço com o maior carinho, mas eu preciso da ajuda de vocês também, que vocês ajudem a me divulgar, tá? Pra gente atingir mais pessoas. A Scrap Store é uma loja online que envia para todo o Brasil produtos de scrapbooking. Nós temos mais de quantos produtos? 9 mil produtos de scrapbooking e a gente entrega em qualquer lugar do Brasil. Para São Paulo tem a entrega expressa. E é isso aí. Então, essa semana... Eu já vou mostrar a coleção já e já vou colocar ela aqui no saquinho pra não perder. Ó, essa semana a gente vai colocar essa coleção aqui, ó, da Scrap Goods, chama A O Verão. Vou por em cima pra mostrar rapidinho pra elas, tá? É uma coleção, assim, super colorida, ó, bem bonitinha. O verso, ele é lindo, ó, tá dando pra ver, né? Ele é simples, mas é bonito. Eu gosto de verso, assim, quando aqui é bem... pra recorte, eu gosto de um verso mais neutro, que eu também posso usar o verso se eu quiser no projeto. Olha esse aqui que lindo também, ó. Então, é uma coleção super bonitinha, ó. Olha que graça. Cheio de recortes. Ó, tem pra vender lá no site essa coleção. Ó, cards. Olha que graça. Eu acho tão bonito esse fundo aqui, ó. Aqui é o alfabeto, né? E bem bonito, a gente pode recortar essas letrinhas, fica lindo nos projetos. Ó, aqui também, ó. E aqui também, bem bonitinho. Então, essa daqui é pra semana que vem, tá?
Então, quem fizer, se inspirar nas lives, põe lá no feed de vocês. Se por um acaso viu que eu não postei, geralmente eu ponho até lá umas 3 horas da tarde da quarta-feira, é quando eu vou postando o trabalho de vocês. Então, vocês, se vocês não viram o trabalhinho de vocês lá, manda um direct, dá uma cobradinha, que aí pode ser que realmente ficou pra trás, tá? Que pode ser que de repente vocês não usaram a hashtag. Hoje a Neuzeli me ajudou a caçar uma, né, Nê? Então, assim, que ela falou, ah, não sei quem postou. Eu falei, ah, não vi, porque assim, às vezes ela não é minha amiga, e então eu não consigo ver, entendeu? Teve gente que eu vi porque me marcou a Gláucia. E aí eu acabei achando, tá? É, pode me marcar também, tem o meu arroba Gláucia Sarlo, eu preciso ficar mais ativa lá naquele Instagram, mas tá difícil. E é isso aí, meninas. Bora pro projeto, ó. Este projetinho super fofinho de hoje. É um albinho assim, ele é simples de se fazer, tá? E é feito com a coleção do Antônio Barbosa. Então, assim, teve uma folha que até falei com a Neuzeli, Sonho, né? Sonho de Flores é o nome. Sonho de Flores é o nome. Eu, gente, eu sou péssima pra esses nomes, mas assim, Sonho de Flores. Gustavo é bom nisso. Então, assim, teve uma folha que eu usei ela todinha. Então, ó, tem kit, gente. Vocês me pedem, né? Vocês me pedem kit. Fiz kit, hein? Agora vocês vão lá comprar, tá? Tá lá no site. Então, assim, ó, a coleção do Antônio, ela tem oito papéis. São 8 papéis. 4 adesivos e 4 apliques. Então, o que a gente tá usando, ó? Essa folha, vou olhar por em cima. Dá uma boa noite, geral. Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos. O Gustavo me cortou bem na hora, mas tudo bem. Ó, então a gente usou essa folha aqui e eu vou mostrando durante a live o que que eu cortei de cada uma, tá? Ó, então, essa aqui também, ó. Eu usei essa daqui. Sobra material também, vocês vão ver. Ó, essa, esta. E essa daqui foi o que eu usei praticamente ela inteirinha, tá? A Neuzeli já foi cortando hoje à tarde, ó. Então, ó, das 8 folhas, a gente tem 1, 2, 3, 4... Eu usei 6, tá? Ficou só 2 de fora. Aí eu usei essas folhas aqui, que é de imitação de madeira, que é da Arte Fácil, que tem uma linha bem bonita de texturas. Então, ó, tá vendo, ó? Esse é uma face e tem essa face aqui. Aí vocês podem escolher qual usar. Eu usei essa face aqui, tá? E eu usei um papel da Juju, daquela linha toda básica que eu gosto bastante, que eu sempre uso nos meus projetos. Aí tem o roller, que eu vou passando as medidas pra vocês. Aí, gente, essa cartelinha aqui, no kit, não vai a cartelinha, tá? Que essa cartelinha faz parte da coleção do Antônio. Então, eu tô mandando um coraçãozinho, ó. Vai as rendinhas, vai a fitinha, vai tudo pra ficar, tá? Então, ó, vai um coração... Ai, vou pegar o do meu. Vai um coração... Vai uma chavezinha e um coraçãozinho, que vocês vão ver que eu vou colocar na capa, tá? Então, eu acabo desmembrando pra poder atender todo mundo, tá bom? Então, vai o roller cortadinho. Ah, deixa eu falar. Essa folha aqui, ó, eu fiz ela, eu usei ela inteira, tá? É uma folha grande que a gente tem aqui na loja. Não despacha, a gente só não envia pelo correio, né? O Gustavo não gosta que fala despacha. Envia. Então, assim, eu dobrei ao meio a parte que assim, é mais pra caber na caixa, porque senão a gente fica muito caro o frete se eu mandar assim, esticadinha, tá? Então, ó, ela vai dobradinha aqui no meio, mas não tem problema, porque ela vai ficar bem aqui no meio e a gente vai depois colar um papel aqui, tá? Quem não tem o papel grande assim, pode unir com 2 folhas de scrap. Eu fiz assim pra ficar mais fácil na hora de eu montar, pra não ter que ficar... colocando por cima, então eu acabei facilitando aqui. Se você tá com toque de tá isso aqui, você passa uma dobradeira assim, ó, que vai aliviar bastante aqui, tá? Mas tô mandando dobradinha mais por causa disso mesmo, tá? Então, meninas, nós vamos precisar de 2 pecinhas de papelão roller na medida 15 por 15. Aí a espessura fica a critério de vocês. Dessa vez, eu usei o de 2 milímetros, tá? O papelão roller é um papelão cinza,
Que é esse aqui, ó. E ele tem várias camadas. Na verdade, são várias camadinhas de papel, de papéis, tá? Unidas assim, ó, tá vendo? Então, pra você cortar, ele é difícil. E muita gente, às vezes, eu ouço reclamar, ah, porque é duro, tal, não sei o quê. O ideal é você usar um estilete assim, ó, parrudão, eu falo, né? Esses estiletes é bem parrudão mesmo. Tem na loja pra vender também, né, Gu? Esse aqui. Mas normalmente os maridos têm esse estilete. Então o Gustavo falou que normalmente os maridos têm, tá? Então se o marido... Pergunta pro marido, antes de você comprar, tem um estilete aquele parrudão? É esse aqui. E aí, gente, o que, que é o importante? Você pôr a placa, porque isso aqui vende em placas grandes, a gente vai receber... a gente vai vender... Normalmente a gente não vendia pelo correio. Você vai vender, Gustavo? Sim. Então nós vamos começar a vender novamente. A gente vendeu, parou e agora porque vai voltar. É muito grande... O frete fica caro, o correio não cuida, por mais que a gente embala bem, o correio... Pisa na bola. Judia. Aí chega com as pontinhas amassadas. E aí vocês vão reclamar. Mas aí a gente talvez vai estudar um tamanho menor, né, Gu? É. A gente vai estudar vender um tamanho menor, tá? E aí, gente, o que, que é importante? Vocês colocam régua de metal, isso é importante. Aquelas réguas de acrílico, às vezes, não dá certo, pode ir o estilete pro seu dedo, embora quando você tá com isso aqui, você também toma cuidado. Então, você apoia aqui e vai passando várias vezes com calma. E lâmina nova, tá? Esse estilete, gente, aqui se você tirar, mas o meu é duro, o meu não sai. Se você tirar essa parte, ele tem até uma partezinha aqui, ó, que você enfia essa lâmina aqui e estoura. Eu não gosto de fazer isso, eu tenho um alicatinho e eu estouro a parte dela. A hora que você tá vendo que tá ficando ruim de cortar, corta a lâmina, tá? A lâmina não é muito caro, então o ideal é você ficar com uma lâmina nova e você vai cortando e boa, tá? Então, ó, vamos precisar de duas plaquinhas dessa, de 15 por 15. E pra lombadinha, eu já deixei meio semi-pronto aqui, tá? Então, eu já colei essa parte aqui. E aí, pra essa lombadinha aqui, ó, ela tem 15 por 4 centímetros. Deixa eu ver minha cola aqui. 15 por 4, tá? E aí, o que que acontece? Esse papel aqui, ele tem... Deixa eu só ver aqui, ó. 38.2 por 18. Por que que essa... Que papel? Esse papel é um papel craft, gente. Eu queria esse papel craft, por quê? Pra ficar esse... O é melhor pôr em cima, que, tá... que aí é melhor pra elas verem. Ó, tá vendo esse acabamentinho aqui? É bem sutil, mas eu queria esse acabamentinho aqui, entendeu? Pra ficar bonitinho. E eu usava um papel único. Eu tinha esse papel aqui na loja. É um papel que a gente não envia, porque ele realmente é bem grande. Ele é um A... Quanto? Ele é enorme esse papel. E aí, ó, tá vendo esse lado aqui? Ele é decorado. Aí eu deixei o lado liso pra fora, tá? Quem fizer questão do craft e não quer comprar o kit, a gente também tem o papel craft, mas ele também é decorado desse lado. Ele tem bolinha ou tem... Ele é sempre decoradinho, tá? E aí, o que que eu faço? Eu coloquei a fita... Esse daqui eu já deixei prontinho, tá? E por que que é a medida quebrada? Porque aqui, ó, eu vou colocar o 15, aí esse espacinho aqui, ó, eu uso essa régua de encadernação, tá? Ela tem 6 milímetros. Então, essa medidinha é a medida ideal pra gente depois fazer esse movimento aqui, ó. De abrir e fechar, tá? Quando o albo é maior, às vezes você tem que deixar um pouquinho maior também, tá? Mas pra esse tamanho, essa aqui vai atender. Esse aqui chama gabarito de encadernação. Ele vem 3 réguinhas... Vem essa de 1,5, que a gente usa aqui, ó. Que essa medida também é ideal pra gente vir aqui dobrar. Porque quando a gente vai grudar, vai colar, a gente mede com isso. Eu gosto de medir e passar aqui com um lápis ou uma caneta, tá? E aí, o ideal, quando você faz aqui com lápis e com a caneta, é você colar em cima da linha. Não é pra baixo da linha, você vai colar em cima da linha. Porque senão vai faltar aqui embaixo. É milímetro, gente. Mas dá diferença. Às vezes é 1, 2 milímetros, mas dá diferença, tá? Porque nesse kit, eu acho que eu não fiz a marcação. Mas tem kit que às vezes eu faço a marcação. E aí vocês vão ver que se vocês colarem pra baixo da linha, vai dar uma diferencinha aqui, tá? Então, aqui, ó, pra essa parte aqui, ou você mede com a régua, são 6 milímetros, ou você usa essa raguinha aqui, que é mais fácil. Eu tenho usado, eu gostava muito de usar cola... Mas com esse negócio de live, de eu começar a fazer live, eu comecei a usar as fitas, tá?
Então tem as fitas da Delbras, eu tô gostando bastante delas, tem de várias espessuras, aqui tem mais aqui na loja disponível. Essas são as que eu mais uso. É que as outras eu não peguei porque eu não vi necessidade, tá? Mas eu tô usando bastante essa. Então, você vê, eu passei aqui, deixei um espacinho aqui, ó, porque ia... Eu poderia até colocar outra, mas eu achei que assim já ia grudar, tava suficiente. Aí, o que eu faço? Então, colei, já deixei prontinho aqui. Você passa aqui uma dobradeira, tem essa aqui, que eu gosto bastante, tem essa daqui também, que dá na mesma, viu, gente? Que essa aqui tá em falta aqui na loja, mas essa aqui eu acredito que até tem. Ou quem tem base criativa, tem essa vincadora aqui também. Também serve, tá? Então, se você tem as bases criativas, você vai conseguir também usar. Pega lá, depois devolve no lugar pra não ficar sem a base criativa, né? E aí, eu venho aqui pra tirar aqui pra facilitar, eu venho com um agulhão e aqui ele sai facinho. Não, repete só o tamanho das medidas do roller, capa, capa e... Então, as duas capas, 15 por 15, é bem facinho essa medida, 15 por 15. E da lombada? E a lombada é 15, que é a altura, por 4 centímetros aqui, tá? Então, esse é o... Então, assim, é uma medida bem facinho, que você lembra de cabeça, bem certinho. Manda um beijo pro Anderson Pereira do Scrapbook. Anderson, um super beijo. Fazia tempo que eu não te via. Saudades de você. Um beijo bem grande. Então, gente, aqui, ó, eu vou... Deixo aqui minha réguinha. Então, assim, o que eu falo? Dá pra fazer com régua? Dá. Mas as ferramentas, elas existem pra facilitar a nossa vida. Então, eu vou deixar aqui, não preciso ficar medindo. E colo aqui, ó. Eu vou colocar minha cabeça aqui na frente. Pra eu enxergar aqui a linha. O Gustavo vai fazer um jogo aí de câmeras. Deixa eu por aqui. E aí, tá vendo? Eu meço bem aqui bonitinho, ó. E boa, já ficou pronto. Aí, o que que acontece? A gente tem que fazer essa medidinha aqui pra poder também ficar um acabamento bonito. Pra isso, a gente tem o gabarito, o fio de cabelo. Dizem que aqui é a medida do fio de cabelo, mas não é. Tem uns bons fios de cabelo aqui, viu, gente? Esse aqui, se dá pra fazer na mão, até dá. Põe pertinho, vai que eu não explique de novo, porque não vai entender, né? Não, os outros falam que quer fio de cabelo por causa dessa medida, que é um fio de cabelo, tá vendo? Só que eu falo que são vários fios de cabelo aqui. É uma mecha. É uma mecha. Então, gente, aqui deve ter uns 3 milímetros e meio. Então, assim, a ferramenta, ela auxilia, tá? E, ó, aqui é bom passar depois a dobradeira também, para que a gente cola no papel, tá? Então, assim, ó, aqui ela também auxilia. Senão eu teria que ficar medindo ou fazer na mão, também dá, né? Mas se a gente tem um fio de cabelo, fica tudo mais fácil, ó. Então, a gente vem aqui, corta, e vem aqui e corta também os quatro ladinhos. O outro lado eu já deixei cortadinho. Já passei uma fita adesiva aqui, ó, tá vendo? Em toda a bordinha. Eu vou passar agora desse lado pra vocês verem, ó. Então, eu faço assim, ó. Aqui, ó, já, essa daqui já dá a medida quase certinha. Ela sobra só um pouquinho só. Mas aí não tem problema, que a gente vai vir com outro papel aqui na frente. Não tem problema. Então, ó. Aí a mesma coisa. A gente passa aqui a dobradeira pra dar aquela fixada, né? E aí, a gente vai tirar essa fita. Eu gosto de primeiro, gente, sempre as partes maiores dobrar aqui primeiro, tá? Então, o que que eu gosto? Eu gosto de dar uma passadinha aqui, ó, da dobradeira, pra já dar uma sentadinha aqui no papel. E aí, depois eu já vou tirar a fita e já colo, ó. Porque esse craft, ele é um pouquinho mais durinho, tá? Então, é bom você fazer isso antes pra... facilitar. Se esquecer, não tem problema. É mais pra facilitar mesmo, tá? Vou tirar já dos dois lados. E aí, ó, venho com a dobradeira. Ele já vai grudar ali embaixo, porque já tinha fita ali embaixo, né? Nesse degrauzinho aqui do roller. E aí, ó, a gente vem colando. Então, isso dá pra fazer com cola, gente, tranquilamente. Mas a cola, às vezes, demora um pouquinho pra secar, faz meleca. Então, assim, eu usei por anos cola.
E eu comecei a usar, foi esse ano mesmo. Quando a gente começou a trazer a Delbras pra cá, pra loja, eu comecei a testar e assim, tô amando muito essa fita adesiva. Você vai dobrar a esquina aí? Vou dobrar, Então vou. você põe aquela câmera lá, tá? Tá. É que aqui tá mais difícil de tirar. É porque como tem a partezinha ali, ó, eu vou mostrar na outra câmera para vocês verem a dobradinha de esquina que eu falo. Ó, para dar aquele acabamento bonito, para não ficar aquele bico aqui, o que que a gente faz, ó? Eu venho aqui com a dobradeira, eu falo que a gente vem aqui, ó, e dobra a esquina, ó. Eu vou mostrar para vocês o antes e o depois, ó. Aqui, ó, tá vendo? Não sei se vocês conseguem enxergar. Tá dobradinho aqui, ó, ele tá ajeitadinho. E esse lado não, tá bom? E aí a gente faz isso em todos os lados, ó. Sai Vem dobrando. aqui. Hã? Sai dobrando. Foi muito, né? Ó, dou uma ajeitadinha aqui. Como o lado aqui é menor, fica mais fácil de. Não dobrei antes, mas não tem problema, que o lado aqui é menor, então não vai dar tanta diferença, tá? Então, ó, tá vendo? Ó, aqui não fica aquele bico feio, que depois vai estragando com o tempo, tá? Então, essa dobradinha aqui de esquina é para dar esse acabamento. Então, se você tinha dúvidas, inclusive, gente, ó, eu vou até comentar com vocês. Eu acho que eu vou começar, eu não vou mais ficar, minha vontade assim. Eu sei que sempre tem gente nova e é muito legal, mas eu acho que eu vou começar a deixar, tipo, ah, vai na live e tal para fazer esse passo, porque me consome muito tempo e às vezes eu tenho que depois correr para fazer outras coisas. Coisa que eu tô sempre fazendo. Então vocês me deixem sua opinião, o que que vocês Olá, ó, a acham? Márcia Pérez está perguntando assim: quando você tem tempo, você prefere a cola na capa? Então, é uma pergunta difícil, porque ultimamente eu não tenho tido tempo. Mas você usaria cola? Usaria cola. Na verdade, eu uso os dois. O que que eu fazia antes, quando, né, tava com mais tempinho? Eu usava aqui nessas partes maiores, eu usava cola. E aí, a hora que eu ia colar aqui, essas partezinhas aqui, ó, eu passava a fita Fita dupla face. a dupla face e passava a cola. Pra garantir mesmo, sabe? Pra garantir aquele negócio. Então, assim, eu gosto, que nem, por exemplo, agora a gente vai colar a parte aqui eu falo que é a guarda, a parte interna. Então, o que que eu fazia também? Até eu esqueci de fazer nesses aqui. Eu ia deixar pronto, esqueci. É, eu passava cola aqui e passava dupla face aqui, pra não levantar, entendeu? Aqui assim fica feio. Então, quando eu tô com tempo, eu gosto de usar os dois. Eu gosto muito, tem um rolinho aqui na loja. Eu vou passando aqui, eu vou passar dupla face aqui, vou falando com vocês. É, aqui, ó, são quatro papéis, são os mesmos papéis, tá? Que foi o lado que você pode escolher: ou o lado mais claro, ou o lado mais escuro. Os dois são de madeira, tá? Tanto na capa como a contracapa, eu usei esse. Aí, como eu sou meio, tem um toque assim, eu fiz assim, ó. Aqui, ó, eu dei continuidade aqui, ó. Tá? Pra ficar. Não aparece, gente, mas é toque mesmo e eu fiz assim. E eu vou passar dupla face, eu vou falando com vocês disso. Só comentar rapidinho que o YouTube infelizmente teve problema, a gente não conseguiu porque o pessoal tava esperando no YouTube. Era... Gente, o YouTube hoje deu. Deixou a gente na mão. E aí, hoje ficamos sem. Mas a gente vai tentar subir depois o vídeo. A gente vai ver como é que faz. E a gente vai tentar subir isso depois, tá? Então, meninas, que eu. Tem um. Eu nem sei se tem ainda. Tem estoque, Gu, Pigmeu ainda? Ainda tem, tá chegando mais. Tem e tá chegando mais. Então, assim, tem um rolinho que chama Pigmeu. Ele é legal porque assim. Ele é pequenininho e ele não, então você não precisa ficar sempre encharcando ele com tanta cola. E aí você pode guardar ele num saquinho, que aí ele não fica, a cola não endurece, que aí não tem contato com oxigênio, então ele não endurece. É uma opção super legal, tá? Só que assim, de vez em quando você tem que dar uma limpada no rolinho também. Quando ele começa a ficar murchinho, você limpa que ele fica novinho de novo. Mas esse rolinho também tem uns refis.
Você consegue comprar, ele já acompanha refil. Então, assim, gente, eu gosto muito da cola. É, eu acho que, assim, hoje eu já não tô tão apegada na cola. Porque na minha cabeça, eu tinha que esse negócio ia começar a desgrudar essa fita aqui. Mas já faz já um tempo já que eu tô usando e eu não tô vendo, assim, dificuldade. Não tô vendo, assim, que a qualidade ficou pior. Então, pela limpeza, porque assim, a cola, se você não... Você tem que deixar um paninho úmido do lado, porque sua mão suja, aí você acaba sujando o seu trabalho. É, aí aquele paninho você deixa em cima de um papel, aí mancha o papel, sabe? Essas coisas. Então, assim... Então, eu tô gostando muito, gente, da fita dupla face. Eu não sei se mesmo quando eu tivesse com tempo, se eu usaria hoje. Mas para algumas coisas sim, tá? Que nem um álbum muito maior, eu acho que aí teria que usar cola. Um álbum que você vai fazer com tecido, teria que usar cola. Com revestimento de tecido, né? Teria que usar cola. A Aí é. Simone Tadima falou que prefere ver você pela televisão. Ai, que legal. Usa aquelas 4K, dá pra ver até a ruga. Jesus, nosso Senhor. Aí não, né? A gente tenta dar aquela maquiada básica, assim, pra vocês não ficarem assustados, né? E, gente, ó, aqui o que que eu gosto de fazer? Aqui no meio, eu gosto de colocar cola, tá? Porque aí eu não confio na dupla face. Então, eu coloco um pouquinho de cola. É, lembra que eu falei pra vocês da cola, né? Que aumentou o preço e tal? Rapidinho, o kit já tá disponível ou não? Já tá disponível. Explica só como chega. Põe Tá na no home. campo de busca. Campo de busca. Campo de busca, live. Vai aparecer lá o que tem, lá no campo de busca. Gente, eu falei pra vocês, aquela cola que eu amo de paixão, né? Tal. É, vai chegar, tá? Eu acho que acabou, né, Gu? Acabou. Acabou, vai chegar, a gente vai repor. Mas tem essas duas aqui, a cola da Repetec, ela é livre de ácido. E aí tem um tamanho pequeno, de 15 ml, e tem um tamanho maior de 60 ml, tá? Então, vai dando a sua necessidade, tá? De usar. Então, eu vou usar essa daqui, ó. Que agora, gente, eu vou economizar a minha. Eu vou continuar usando porque eu amo ela. Assim como eu falo que eu tenho várias colas, eu tenho várias fitas adesivas. Então, agora eu vou colocar mais uma cola aqui na minha vida, que é a da Repeteco. Então, eu vou passar aqui, ó. Passei na canaletinha um pouquinho de cola. E aí, eu vou falar pra vocês como é que eu faço esse esquema aqui. Que às vezes é um momento um pouco tenso, sabe? Mas, fé em Deus, força na peruca que vai dar tudo certo. É só ter calma. Ó, então, tô tirando aqui, ó. Viu que facinho de tirar? Quando você passa a dobradeira, né? Usa aqui a pontinha para não ficar com a unha. Então, ó, eu venho aqui. Aí, o que que eu gosto de fazer? Centralizar aqui Eu faço no olhômetro aqui. É assim que eu quero. Mas, assim, ó, eu gosto de tentar deixar um pouquinho só aqui. 2 milímetros aqui, ó. Nem isso. É, não tem nem isso. É bem pouquinho mesmo. Aí, gente, ó, aí eu acho que agora que é melhor aqui, Gu. Eu venho aqui, ó, não desço tudo de uma vez, tá? Eu encaixei aqui. Aí, gente, se você tá fazendo isso pela primeira vez, o que que eu recomendo? Passa a cola aqui, porque a dupla face, a partir do momento que você cola, ela cola e é uma caca de tirar. Quando você passa a cola, ela dá uma deslizadinha. Então, você consegue dar uma movimentada nela, tá? Então, se você ainda não tem prática, passa um pouquinho de cola que ela consegue Cima da deslizar fita. em cima da fita. Ela desliza, tá? Então, ó, aqui eu já encaixei. Eu tô indo aqui na fé, na coragem. Tá ficando meio torto, é o nervoso. Ó. Eu já vou alinhar aqui, ó. E aí, gente, essa canaleta, né? Opa. Que eu faço? Eu gosto de ir aqui, ó, com a parte da dobradeira. A gente tem que ir com calma, tá? Não adianta fazer força, é jeito. Então, eu vou passando aqui, ó, levezinho. Aí, ó, dou uma entortadinha aqui, meio para dar uma vincadinha. É assim, é uma coisa que eu não sei direito explicar. Tem que olhar fazer, entendeu? Ó, eu vou de pouquinho, porque se vocês colocarem força, querer fazer rápido, ele vai rasgar o papel, tá? Então, ó, eu vou dobrando aqui, ó.
E rezando para não rasgar o papel, né? Que ajuda. Ó, já vou fixar essa parte aqui, ó. E aqui, ó, eu termino e eu faço isso aqui mesmo, ó, tá? Então, ó, foi. Graças a Deus, foi, negócio funcionou. Então, tá vendo? Eu vou dobrando aqui porque o papel ele vai se alinhando. E aqui já foi, tá? Ah, rapidinho. Eu tô vendo que o pessoal tá perguntando da coleção da Anne, se chega. Chegou hoje. Fala aí. Depois da live, gente, vocês, olha, é um trabalho. Não falta trabalho aqui, viu? É, parece em casa. Até meia-noite vai estar disponível. A gente falou, aqui parece em casa, quando você tá em casa, não tem trabalho, né? Toda hora tem um trabalho, tem uma louça pra lavar, tem alguma coisa, né? Aqui é a mesma coisa, a gente vai acabar a live e a gente vai lá colocar os produtos no ar. Chegou hoje, já bem no final do dia, e aí a gente vai colocar depois da live, tá? Que é, vocês estão deixando o Gustavo com os cabelos brancos, gente. Em pé e de cabelo branco. Vocês pensam que não? Branco já tá. Não, já tá, mas tá pior, né, Gustavo? Eu falei, vai trabalhar com mulher. A gente fala mesmo, né? A gente cobra, a gente fala. E então, meninas, um pouquinho de paciência, que hoje, até meia-noite, o negócio vai. Ó, então aqui desse lado, a mesma coisa, com paciência, a gente ajeita aqui, ó, e vai ficar de boa. Ó, a câmera tá pegando, ó, tá descolado ali, ó. Calma, pegou, ó. Sim, é que a gente tem que ir colando, ó. Aí a gente vai passando a dobradeira. Ele vai, que hora que você vai fazendo assim, ele vai descolando. Às vezes, o que que eu faço? É que agora nem descolou. Mas às vezes eu faço assim, ó. E aí eu vou passando aqui dentro, ó. Assim, ó. Que agora não vai dar, né? Mas eu vou fazendo assim, ó, aqui dentro e vou com a dobradeira pra ele colar. É que assim, ele. Não sei por quê, ele se ajeitou rapidamente. Mas o que eu fiz? Esse outro, ele deu uma descolada, eu fiz assim e fui ajeitando. Gente, às vezes fica meio torto mesmo, tá? Tá vendo que tá torto? Tá bem torto. Aí, o que a gente faz? A gente dá uma... Faz assim, ó, sabe? Dá uma ajeitada nele pra ele ficar distorto. Ó, eu vou ajeitando ele mesmo. Aí, o que é legal de fazer? Eu até tirei uma foto. A foto que eu fiz ontem, eu coloquei um clips aqui. Eu vou pegar o clips pra vocês verem. A gente pega esses clipes de escolar mesmo, né? E aí a gente dá uma endireitada aqui. Não fica perfeito, gente. Nós não somos uma máquina, ó. Ó como já melhorou. Mas ele tá meio tortinho. A hora que você for colocando as folhas, ele vai se ajeitando. Mas aí o que eu gosto às vezes de fazer, ó? Eu deixo assim, ó, e coloco um clipes aqui e deixo ele aqui. Esqueço dele. Olha aqui se tá colado. E deixo ele ali de lado enquanto eu vou fazer as outras coisas, tá? Que é o tempo dele secar, se ajeitar. Então, eu vou deixar ele aqui. Aí, a gente vem com a parte de fora, mas eu vou fazer o miolo, pra vocês verem, tá? A parte que a gente vai encaixar as folhas. Eu fiz em lives passadas, essa aqui acho que eu nunca fiz em live esse tipo. Em lives passadas, eu já fiz uma outra maneira, que é tipo uma sanfoninha, que eu gosto bastante, que eu acho que ela é bem resistente, que às vezes, quando eu vou fazer um mini álbum, eu penso também na usabilidade, não sei se existe essa palavra, tá? Usabilidade. Existe, Gustavo? Usabilidade? A usabilidade do negócio. E a durabilidade e tal, né? Então, eu tenho na minha cabeça que daquele jeito é mais resistente. Mas esse aqui também, que eu fico pensando assim, nossa, a pessoa vai ficar folhando e tal, né? Então, assim, eu uso esse aqui. Eu prefiro o outro, mas eu queria pra poder deixar pra vocês verem esse outro jeito de encadernação. Porque, às vezes, naquela de sanfoninhas, o pessoal se perde um pouco e não sabe fazer. Porque tem as medidas, é muita medida. Esse aqui é mais simples. Então, o que a gente vai precisar? São três papéis craft. O que eu recomendo? Que seja um papel mais durinho. Tá? Não seja papel, vai pegar aqueles papel de 120 gramas, um papel que não tem uma fibra muito... Que eu falo assim, às vezes tem esse papel é de 180 gramas, mas ele é diferente de um papel... Desse papel aqui de 180 gramas, entendeu? Ele tem, parece que ele é mais fibroso, então eu tenho a impressão que ele é mais resistente. Ele é mais resistente mesmo, né? Que tem mais fibra, ele fica mais resistente. Aí, o que a gente vai precisar?
De três pedaços de papel. Sempre aqui vai ser 15, que é a altura do álbum. Na verdade, desculpa, gente, é 14,5, que eu sempre faço meio centímetro menor que o álbum. Então, ó, se o álbum tem 15, eu vou fazer com 14,5. Então, todas as tirinhas vão ter 14,5. E aí, uma vai ser de 5,5, que é essa daqui. Aí, essa daqui eu faço um centímetro menor, 4,5. Por consequência, a menorzinha aqui do lado tem 3,5, tá? Deu para entender? Então, 5,5, 4,5 e 3,5 por 14,5. Deu para entender? Aí, o que que a gente faz? Eu vou vincar todas as laterais em 1 centímetro. 1 centímetro aqui e 1 centímetro aqui, tá? Aí a gente vai ter isso aqui, ó. Aqui eu já deixei colado. Eu colei aqui a menorzinha dentro dessa de 3, da de 4,5 aqui, ó. Certo? Então eu colei aqui, já deixei prontinho pra gente ganhar tempo. E agora eu vou pegar esse conjuntinho e vou colocar aqui no meio. O que que eu faço? Eu só centralizo. Então aqui, ó, eu já passei a dupla face e eu só centralizo ali no meio. Vai sobrar uma quirelinha ali de cada lado. De medida ali. Quer ver? Vocês vão ver. A hora que eu fizer, vocês vão entender. Aqui, ó, eu sobrepus aqui uma fita na outra, ficou um pedacinho aqui, não tem problema. Aí, ó, eu vou centralizar aqui, ó, e vou colar, tá? Eu vou olhar aqui de cima para eu não me perder. Então, ó, colei e boa, ó. Passa aqui a dupla, a dobradeira. E aí a gente já tem aqui, ó, tá vendo? Pra gente colocar os nossos envelopinhos aqui, ó, tá vendo, ó? Então, esse é um outro tipo, diferente de outros que eu já fiz aqui na live. Esse é a primeira vez que eu tô fazendo aqui com vocês, tá? Que é legal também, tá? E aí, o que que a gente vai precisar? Aí, pro miolo, a gente vai precisar de 6 papéis de, deixa eu ver minha medida aqui, ó, de 14,5, que é aqui, ó, que vai encaixar aqui. Então, são 6 papéis de 14,5 por 29,8, tá? É que tá dobrado. 29,8, que nós vamos dobrar ao meio, e aí ele vai ficar com a medida de 14. Ah, não, esse eu peguei bem esse que eu ia pegar para mostrar para vocês por que que eu não dormi. Com 14,8. Certo? Então, 14,8. Então, assim, ó, 29,5 dobra ao meio. 14,4. Fala de novo, fala a medida correta. Ó, a gente vai precisar de 6 papéis de 15, de 14,5. O Gustavo já fica bravo que eu falo a medida errada. 14,5 por 29,8, certo? Aí, o que que eu fiz? Esse papel aqui, vou mostrar pra vocês, vou pegar ele e vou mostrar pra Esse vocês. craft que você usou em qualquer gramatura dele. Esse aqui é 180. Eu vou pegar os papéis pra eu mostrar pra vocês. O que que acontece, ó? Esse, eu vou explicar esse e depois eu vou colar ali no álbum esse aqui. Ó. Então, ó, a folha da Juju, a gente. Aqui, ó, usou aqui, ó, tá? Então, eu cortei aqui 14,5, 14,5 e 29,5 aqui, ó. Certo? 29,8, desculpa. Certo? Sobra um pouquinho aqui. Tem que tirar pra poder ficar bonitinho lá no álbum. Então, com essa folha aqui, você vai fazer já dois envelopinhos. Aí, deixa eu tirar isso aqui é da capa. Essa folha aqui Chave. de chave é essa folha aqui, ó. Que aí, a hora que eu fui fazer, eu dobrei ela ao meio. Só que aí, a hora que eu fui cortar, ia cortar a chave aqui meio no meio. Se eu cortasse ela com 20, se eu tirasse aqui, ó, 29,8, ela cortou aqui essa chave e ficou feio. Aí, o que que eu fiz? Eu falei, eu quero igualar. Então, eu deixei ela com a medida de 30,5. Dobrei ao meio, vim com a outra medida que eu já tinha, tá vendo? Ó, vocês estão vendo que tá dando uma diferencinha aqui? Pra não cortar a chave no meio, pra eu conseguir aproveitar o desenho melhor. Então, gente, isso é dica pra vocês pensarem na hora que vocês estiverem fazendo o projetinho de vocês.
Aí, eu nem cortei lá. Eu vim aqui, ó, medi aqui com esse envelopinho que eu já tinha. Alinhei aqui, né? Vim aqui, ó. E cortei aqui, ó. Deixa eu pegar o outro. Ai, que eu já tinha colado um envelopinho. Por isso que tava dando a diferença. A hora que eu quis deixar pronto já, e deu essa diferencinha. Mas é aqui, ó. Eu falei, gente, mas por que que eu fiz o envelope errado? Não, é que eu tinha deixado assim pra mostrar pra vocês, ó. Ó, então eu vim aqui, ó, e eu cortei fora, tem que segurar forte, tá, gente? A régua, e ó, tirei fora aqui pra poder aproveitar a chave aqui, cortar mesmo. Senão eu ia cortar aqui no meio, entendeu? Então é isso que eu queria passar pra vocês. Você essa dica assim. No meio com trinqueio, que é a medida do scrap, e refilou as pontas juntas. É, porque se eu cortasse aqui, ia cortar essa chave aqui bem no meio. Foi bom. E aí simétrico. Ficou simétrico. Sim. Isso mesmo, seu Gustavo, ficou simétrico. Então, essa folha de chave, a gente usou só essa parte aqui. Essa parte de baixo sobrou. E aí, o verso dela, ó, esse verso aqui, que foi que eu peguei uma partinha aqui, ó, daquela parte que sobrou, e tirei uma partinha aqui, que depois eu vou passar a medida pra vocês, que foi aqui na lateral, tá? Na lombada, certo? Então, essa folha aqui, eu já expliquei ela. Aí, ó, a gente vem pra essa folha aqui, ó. Então, o que que eu fiz? Também tirei aqui em cima. Aí, ó, pra não tirar a chave aqui, eu tirei do lado de cá, tá? Então, é isso que vocês têm que pensar. Não sai fazendo sem pensar, que vocês vão cortar e vai se arrepender. Então, aqui, ó, 14,5 por 29,5. E 29,8. 29,8. Isso aí, Gustavo. Eu vou deixar aí você falar a medida, tá, Gustavo? Combinado? Sim. 29,8. Tirei deste lado aqui. Essa parte de baixo aqui sobrou também. Só que aí a gente vai aproveitar ela aqui, ó. Eu recortei todinha ela aqui, ó. Deixei só com a fitinha pra vocês verem. E eu vou tirar essa fitinha também, porque ela vai aqui, ó. Ela vai aqui no meio do álbum, ó. Pra ficar uma coisa unificada aqui, ó. Tá? Então, essa folha, vocês vão usar também ela inteira. Todas as folhas vocês usam inteira, exceto aquela de chave, tá? Então, essa aqui também já está explicado deste envelopinho. Deixa eu pôr pra lá. E aí, essa outra folha aqui, ó, eu também só cortei ao meio, você usa as duas, dá certinho. E essa aqui é recorte que a gente usou. Eu usei as tags, usei mais tag. E é isso. E essa daqui a gente usou praticamente inteira. Então, se tiver, você pode recortar tudo que você vai usar aqui. Vai tudo no albinho mesmo. Fala. O pessoal tá me zoando. Não, mas rapidinho. Raquel Luna, ela tá perguntando assim, ó. Você fecha o envelope na própria espinha? Fecho. Só que primeiro eu colo aqui. Eu não gosto de... Ou, aí vai de gosto, gente. Só que eu acho que, pra mim, eu sinto dificuldade... Quando eu colo aqui, já colo os envelopinhos aqui, eu sinto dificuldade de colar aqui. Porque eu não consigo centralizar e me dá um nervoso. Então, eu prefiro colar aqui antes, que é o que a gente vai fazer agora. Então, ó, já deixei aqui a dupla face. E a gente vai colar aqui. Porque a gente tem que centralizar essa espinha aqui, que eu não lembrava o nome. E a Raquel, né? Raquel. A Raquel falou. Falou bem certinho, espinha mesmo. Eu não me lembrava disto. Ó, então a gente vai tirar e vai centralizar ali. E aí agora a gente vem colando os... Então tá vendo, ó? Aqui tá aquela a emenda, né? Dos papéis. Porque assim, a gente deixa sempre a emenda no meio, porque vai vir isso aqui e vai cobrir. Tá? Então, porque aqui não... Que a medida é maior que 30,5, que é o tamanho do papel de scrap. Então, a gente tem que usar dois papéis pra poder fazer isso, tá? Então, ó, eu vou centralizar tanto aqui como aqui, tá? Então, eu vou dar uma olhadinha aqui, ó. E vou colar aqui, certo? Beleza, tá colado. Eu posso começar a vir aqui com a ordem que eu quiser aqui no... Dos envelopinhos. Aí, o que que eu fiz aqui, gente? Peguei um estilete de precisão e aqui, ó, eu entrei um pouquinho. Cadê meu álbum? Tá aqui, ó. Aqui, ó, eu entrei aqui, ó. E eu vou ter que fazer isso antes de eu fechar o envelopinho, ó.
Tá vendo, ó? Aqui, ó, pra encaixar. Então, eu gosto bastante de fazer isso. Vocês devem ver bastante nos meus projetos isso. Então, ó, eu venho aqui, ó, com estilete de precisão. Aí tem que ser com estilete de precisão, gente. E é legal que ele é tipo uma caneta. Então, você tem aqui a habilidade de... Como se estivesse contornando mesmo, né, ó. Então, eu venho aqui, ó, e saio aqui na florzinha. E aqui também. Aqui já vai dar pra encaixar. Aí, se você quiser, e tiver paciência, eu fiz aqui também, ó. Senão, você pode colar por cima mesmo, tá? Mas eu gostei, assim, ficou um detalhezinho bem sutil, mas eu fiz aqui nessa partezinha também. Ó, e deste ladinho aqui também, ó. Aí a gente tem que ir movimentando o papel, movimentando pra você ver como que se adapta melhor aí. E, gente, isso aqui é treino, tá? Isso aqui é treino. Com o tempo, vocês começam a fazer, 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 uma hora o negócio funciona. Então, ó, tá vendo aqui, ó, que saiu. Aqui você pode entrar aqui um pouquinho pra cá, ó, pro papel encaixar melhor. E aqui a mesma coisa, ó. Eu não vou até o final. Eu não fui até o final. Então, ó. Um beijo, Gerardo. O pessoal tá chegando. Pessoal, sejam todos muito bem-vindos para quem tá chegando agora. Então, assim, ó. Aqui eu posso ver o lado que eu quero. Se eu quero assim, se eu quero assim, que aí eu tenho que pôr assim que vai encaixar aqui, né? Aí vocês olham desse lado, como esse lado é liso, não tem problema. Eu usei ele assim, tá? Então, eu já vou colar aqui. Aí, aqui, ó, eu passei dupla face nas duas laterais, porque ele vai encaixar aqui, ó. Então, ele vai vir aqui abraçar aqui. Então, eu tenho que passar a dupla face nas duas laterais. E passei aqui, porque vai ficar o bolso. Que a gente pode colocar mais fotos, que a gente pode colocar o journal, que o journal é você escrever sobre aquele momento, sobre aquela foto, né? Então, ó, aqui é bem simples mesmo. A gente encaixa primeiro aqui dentro, ó. Eu gosto de jogar aqui pra trás, ó, que eu enxergo melhor. Não, tenta fazer com outra câmera. Isso, ó. Vem aqui, ó, eu encaixo aqui, ó, que os dois têm a mesma medida, 14,5. Então, eu venho aqui e encaixo aqui, ó. Posso vir com a dobradeira aqui, ó, dar uma reforçada. E aí, agora eu dobro aqui, ó, e encaixo aqui, ó. E aí, já tá pronto, ó. Tá prontinho. E agora é só eu vim colando os outros. Deixa eu só ver a ordem que eu usei aqui nesse aqui. Aí, o segundo, eu vim com esse aqui, ó. Que eu só colei também, ó. Deixa eu tirar aqui as dupla faces. Tem bastante gente aqui pela primeira vez. Sabe quem que tá entrando, assistindo você aí? Dona Regina Leme, você conhece? Ah, nossa querida Regina Leme, um super beijo. A dona Elizabeth também entrou. Nossa pro querida. Tem muita gente aí, viu? Elizabeth Lima. Manda um beijo pra todo mundo aí. Um super beijo, sejam todos muito bem-vindos. Adoro quando vocês ficam em peso aqui me assistindo, me atrapalhada. Ó. Então, agora, gente, aqui é só ir colando mesmo. Essa partezinha é bem simples. Ó, rapidinho, a Carolina Simões da Silva tava perguntando se não entrou no YouTube. Não entrou, Carol. Hoje a gente teve um probleminha aí, a gente não conseguiu subir no YouTube. Não dá pra assistir da TV, do sofá. É, não dá. Hoje vai ficar devendo. Pode assistir depois, porque a gente vai tentar subir esse vídeo depois. Ó, aí depois eu vim com um papel da Juju, da linha toda básica. Esses papéis eu acho bem bonitos, eles são... Eu gosto desses respingados, sabe, do papel? É um estilo que eu gosto. Ó, então aqui, gente, não tem segredo. O ideal, gente, era ter... Eu já ter um meio pronto, né, mas... Não rola. Eu já pegava, assim, um outro, sabe, que nem na televisão, que faz os bolos, já aparece com o bolo assado. Eu precisava disso, sabe? Mas vai material, né, filho? Não dá, não. E tempo, né? Material e tempo, né? Ó, aí a próxima... Eita, Lelê.
A outra é, de novo, a da Juju, ó. Que aí, eu fiz aqui o meio unificado. Ficou uma coisa só. Pra ficar, tipo... Às vezes você quer colocar foto do mesmo assunto, sabe? Ó, eu tiro com a unha, eu tenho que parar. Minha unha, gente, tá destruída por causa de eu fazer isso com a... Tá destruída minha unha. Por causa de eu fazer isso tirando as coisas. Usa a unha como ferramenta, sabe? Simone Tadima, de Santo André, primeira vez. Ah, Simone Tadima, tá aqui desde a primeira. Você acha que eu não sei, não? Tá aqui, sempre faz os projetos. Ela tem uma página linda, que tem uma foto dela. Acho tão bonita aquela página. Olha, aí tem a Patrícia Vila Nova, de Porto Alegre, primeira vez. Olha, Patrícia, muito boa noite. Olha, esse aqui, seja muito bem-vinda, tá? Eu falo pra Dedel, Gustavo também fala, tá? É que ele tá quieto aqui na live, mas ele fala. Se a Regina tá aí, a Regina tá de prova. Fala pra caramba. Ó, aqui eu tinha deixado, né? Eu falei, ah, eu vou mostrar pra elas eu colocando. Eu sempre me arrependo depois, tá? Porque eu falo, devia já ter deixado pronto. Que já tá aqui indo pra 2 horas de live. Senhor. Não, entrou na primeira hora agora. Hoje você tá comportada. Entrei na primeira hora. E nós vamos acabar com 1h30. Você tem 15 minutos. Não, Gustavo, é meia hora. Ó, o que que eu fiz, gente? Ó, aqui eu fiz um charmezinho aqui, ó. Porque essa folha aqui, ela é bem bonita aqui, ó. Então, eu usei um furador e dei um piquezinho. Eu dei o meu piquezinho depois. Mas aí, eu entrei com a parte menor aqui, ó. Entra com a parte menor... Você vira ao contrário. Se você esquecer, né? Se você quer fazer depois. Aí você entra aqui com a parte menor e faz um furozinho. O que que eu fiz? Eu queria centralizar. Então, eu vim aqui com a régua. Como aqui tem quase 15, né? Vamos 14,5. Não, 14 ponto alguma coisa aí, gente. Eu vim aqui com a régua e localizei mais ou menos o meio. Fiz um piquezinho com lápis. E aí, eu vim aqui, ó, meio, mais ou menos... Tá? E aí, eu coloquei aqui assim e furei. Aqui, eu já vou fazer isso é agora. Pra não ter que fazer depois. Márcia, eu acho que é Márcia Uzzarello. É Joinville, primeira vez. Muito bem-vinda, Márcia. Um super beijo. Aqui, gente, ó, tô olhando meio mais ou menos, tá? E aí, ó, tem aqui, ó. Eu faço assim mesmo, ó, tipo, quase dois dedos. É aqui mesmo. Antes, gente, eu era meio paranoica com medida, tinha que sair perfeitamente certinho. Mas eu andei... Esse negócio de live, eu evolui tanto com esse negócio de live, gente, que a gente tem que ser mais prática. Então, eu desapeguei um pouco da medida, assim, milimetricamente perfeito, sabe? É assim, quando eu tô fazendo com calma, o primeiro, eu tento ser mais criteriosa, tá? Mas aqui, vocês têm que pegar a pegada do negócio. Ó, então aqui a gente vai grudar de novo. Aqui não tem mágica de bolo pronto. Ó. Aqui eu já deixei esse bolsinho pronto, tá? É um vegetal pra ficar transparente mesmo, ó. Então tá aqui. Eu fiz aqui, ó, esse aqui é da capa que eu vou mostrar pra vocês. Mas eu gosto de fazer um bolsinho mesmo, eu gosto, acho que fica charmoso, sei lá, eu gosto de fazer desse jeito. Eu poderia só passar a dupla face aqui e colar, querer transparente vai ficar, eu vou mostrar pra vocês no, na capa, que essa partezinha eu fiz. E aqui eu dobrei mais uma partezinha aqui, tá? Pra fazer esse bolsinho aqui. E aí vamos para a última página, que eu coloquei esse aqui, ó. Ufa, estamos chegando. Tudo nos conforme, Gustavo? Tudo, ó. Inclusive, aproveitando que a Beth Lima tá aí, ela me passou uma mensagem hoje no WhatsApp, mas eu não vi, mas eu deduzo que o vídeo está pronto. Gente, logo, logo a gente vai vir aí. A gente fez uma parceria com a Beth, ele vai disponibilizar uma aula, né? É paga, lógico, que é, eu falei assim, as professoras, a Beth dá aula aqui na nossa loja, e é o ganha-pão dela é dar aula. Inclusive, ela faz live também. Amanhã tem live delas, 13h30. Vocês seguem ela lá. E aí, é a gente... Pra ajudar, realmente, né? Os professores. Que é uma situação difícil, né, gente? Quem é, eu falo que é que nem a manicure, a cabeleireira. Que depende disso, né? É o ganha-pão. Então, nós fizemos uma parceria. Logo, logo tem aulinha aí. Eu espero, conto com vocês, que vocês vão comprar a aulinha dela, tá?
Né, Beth? Foi feito, o álbum tá lindo, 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 lindo. É da. Ela tá usando a coleção da Anne, da Dani Pérez. Coleção Anne, da Dani Não, Pérez. simplesmente Anne é o nome da coleção. Simplesmente Anne. Ô, Gal, rapidinho, ó. A Márcia de Joinville, ela tá perguntando se você imprime os papéis ou se os papéis já são prontos. Já são prontos, tá? A Scrap Store é uma loja online, enviamos para todo o Brasil e a gente é especializada em scrapbooking. A gente tem uma infinidade enorme de papéis. Nosso site, ó, é www.scrapstore.com.br. Você entra lá, tenho certeza que você vai ficar doida, doida, doida com os papéis que tem lá. É um mais lindo que o outro. Mais de 4.000 modelos. Mais de 4 mil modelos de papéis. Você pode filtrar por tema, pode perguntar para as meninas que estão aí, que tudo compra aqui os papéis. Pode perguntar aí, né? Né, meninas? Falem pra elas, falem pra elas. Gente, então assim, agora a gente vai pra capa, tá? Aí o que que eu fiz, ó? Abri meu albinho aqui e vou colar aqui, ó. Vou colar aqui. Eu acho que eu vou dar um migué aqui. Eu não gosto de fazer isso que eu vou fazer. Vou fazer? Não, vou fa não vou fazer o que eu ia fazer. Eu queria dar um migué e colar rapidamente, sabe? Gustavo não tá gostando do meu linguajar, gente. Já falei pra vocês que ele fica me corrigindo depois das lives, as coisas que eu falei errado. Que ele fala, nossa, que feio. Ah, gente, mas eu não ligo, não. Né, Gustavo? Ele fala, eu tento. É assim, óbvio que a gente tenta melhorar, né? Quando a pessoa faz uma crítica, a gente tem que tentar melhorar, né? Mas. Ligo, não. Né, Gustavo? Pessoal, tá só. Só fazendo merchan aí, ó. É isso aí, meninas. Estou mesmo, meninas. A Scrap Store, gente, ela nasceu online há 15 anos atrás, né, Gu? 14. 14. Dá pra fazer 15. Aí, há 4 anos, nós abrimos a loja física. 5 anos. 5. Gente, eu sou perdidona nas contas. Há 5 anos a gente abriu a loja física aqui em São Caetano do Sul. Sobre, assim, a loja a gente ia abrir, né? Mas eu vou contar. Não sei se a Regina tá aí ainda. Que ela é uma grande amiga nossa, a gente, né, gosta muito dela. E aí a gente tava enrolando para abrir. A gente alugou esse local em julho. Em julho, Gu? Junho, né? A gente pegou imóvel, né? Em junho. Aí a gente ficava enrolando para abrir a loja. Aí a Regina veio aqui, né, conversar com a gente. Que ela era de uma distribuidora, ela era da Toque, trabalhava na Toque Cri, né? Trabalhou por muitos anos lá. E aí ela falou: vocês vão inaugurar dia 31 de outubro. E assim foi. E acho que se ela não tivesse vindo aqui e falado: ó, vocês vão inaugurar, porque aí marcou a aula tal, né? Ah, no dia veio a Silvia Guiral, que é uma super querida também. Veio o Adriano também, que é um super querido, que ajudou bastante a gente aqui a. Na época tinha a Juliana Brasil também, que a gente é muito grata a essa galerinha aí, que é um pessoal super do bem Que nos e ajudou. que nos ajudou muito, muito, gente, no dia da nossa inauguração da loja, porque a gente estava super apreensivo, mas foi bem gostoso. Estamos aí. Mas a loja mesmo online, ela já existe já há uns bons anos aí. Desde abril de 2006, o Abril Glaucio. de 2000. Ó, gente, aqui eu só tô colando a capa, tá? E aí, eu gosto de colar aqui, ó. E aí eu dou uma. Deixa eu dar uma. Aqui a gente faz assim, ó. Eu também dou uma assim, ó. Pra dar uma vincadinha aqui, tá? Aí aqui também, gente. Eu tenho assim. Aqui eu acho que na capa é mais importante a gente seguir aqui, tá? Rapidinho, a Daniela Fernandes está perguntando que fita que é essa? Essa fita aqui é uma fita da Delbras. Ela tem 4,8 O quê? centímetros aqui Na largura. na largura. Gente, essa fita aqui, todas elas, eu acho que ela tem um custo-benefício excelente, porque ela tem. São 30 metros, Gu. O Sal vai checar, gente. Mas assim, é fita que não acaba mais. Você usa, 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 usa. E ela é super, tem um preço super acessível. Ó, É. agradece geral aí, que a turma tá só botando os depoimentos Ai, gente, muito obrigada, viu? Eu vou colar todos os depoimentos de vocês lá no Instagram, tá? Vocês podem pôr aí, tá? Que eu vou lá vou colar no Instagram. Gente, parece que não, mas assim, o boca a boca faz uma diferença enorme, né, gente? É assim, quando você vem de outra pessoa falando,
tem-se muito mais credibilidade, né? Se alguém me indica um serviço, me indica uma confeiteira, é óbvio que a gente vai com mais confiança. 30 metros. 30 metros, gente. Então, assim, tem um custo-benefício excelente, excelente. Então, gente, aqui, ó, colei. Aí, né, ó, foi e ficou. Ficou não, descolou. A gente quer fazer as coisas rápida e não vai. Tem que fazer com calma, gente. Scrap tem que fazer com calma. Por isso que eu acho, eu tô assim, na luta de 5 horas de live. A Gisele Yamaguchi vai adorar. Vai, Gi! Ó, gente, então a capinha já tá pronta. A lateralzinha aqui, ó, eu colei este papelzinho, que é aquele de chave, ó. Você pode escolher, você pode colar esse. Eu colei esse lado aqui pra dar um chance, tá? Então, aqui, ó, eu tinha colado com dupla face, tá? Mas aqui eu vou colar com cola pra gente agilizar, tá? Não vai ficar do jeito que eu gosto, né? Mas estamos com pressa, né? Então, vamos com a pressa aqui. Mas daí, em casa, gente, vocês fazem com calma, tá? Então, ó, colei aqui no meio. Passa a dobradeira. E boa. Aí, o que que eu fiz? Eu vim com uma rendinha. Essa rendinha aqui, ó. Em breve, a gente vai colocar essa rendinha também lá no site, tá? É que não deu tempo de colocar. Mas aí, o que que eu faço? Eu passo cola aqui na rendinha mesmo, ó. E aí, eu vou colar lá. O ideal é você fazer num papel, né? Deixa eu pegar um papelzinho aqui. Porque vai lambrecar tudo aqui, né? Então, a gente põe aqui no papel e passa uma cola aqui, ó. Não precisa ser muito generoso, não. Nas bordinhas aqui, né? Que vai colar ali no álbum. Dá uma passada de cola. Aí, você vem com o dedo mesmo e dá uma espalhadinha aqui, ó. Gente, é assim que eu faço, tá? E aí, você vem aqui e cola aqui. Cuidado com os dedos sujos, com a mão suja, de cola no álbum. Ó, a Daniela Alcântara tá dando uma sugestão aqui, ó. Ela falou que podia ter dois dias de live por semana. Jesus Nosso Senhor, vocês querem me matar, né? Vocês querem me escravizar, né? Só pode. Gente, eu amaria fazer. Mas eu não tenho tempo. Infarto, o Gustavo infarta, gente, que o Gustavo é um estresse, vocês não têm noção. Gente, parece que não, mas criar ontem eu fiquei o dia todo criando esse álbum. Porque você vai vendo, vai olhando, e a hora que você vê, passou a hora. Eu amaria. Se eu ficasse só na loja, talvez eu faria. Quem sabe um dia, né, gente? Vocês compram muito aí na loja, né? Me ajuda financeiramente aí comprando na loja. Quem sabe, né? Eu largo meu outro emprego. E aí a gente dedica aqui, fica fazendo live. Ó, então aqui colou, tá vendo? Então é importante passar aqui, ó. Tá vendo que dá uma sobradinha nessas laterais? Então por isso que é legal passar a cola. Aqui, ó, eu deixei sobrando mesmo, tá? Quando ela seca, se você quiser, você pode dar uma esgarçadinha nela assim, ó. Dá umas esgarçadinhas nela. Mas o que que acontece? A gente vai vir aqui também com um pomponzinho, ó. Este pomponzinho aqui, ó. É aquelas fitas grilô, chama. Aqui eu fiz, eu cortei 6 bolinhas, que no kit eu tô mandando tudo junto. Eu cortei 6 bolinhas. Pra não desfiar essa ponta aqui, eu coloco um pouquinho de cola aqui na mão, ó. E passo aqui, ó. Dou uma chuchadinha aqui, ó. E deixo secar, tá? Nessas aqui, eu já fiz. Então, ela já tá mais durinha e ela não vai desfiar. Isso é muito importante pra não desfiar. Ah, pode ser com fogo? Eu não testei nessa daqui, mas dependendo da fita, fica preto, fica feio. Então, eu não quis testar, não dava com tempo de testar. Eu vim aqui e vim com isso aqui direto, tá? E aí, ó, eu encaixei aqui em cima. É, pra falar a verdade pra vocês, eu usei aqui pra colar. Ó, eu já procurando aqui atrás. Eu usei Super Bonder. Com cola dá, porque na verdade eu testei num papel com a cola e com o Super Bonder. A cola colou, mas ela levou um tempinho pra secar, que é normal. E a Super Bonder foi instantaneamente, ela cola. Só que eu não vou achar ela aqui na minha bagunça. E o Gustavo vai ficar muito bravo se eu ficar ali atrás procurando, tá? O quê? A sua Super Bonder? A Super Bonder. Ela está ali no canto, atrás da lateral ali, ó. Atrás da lâmpada aí, ó. Achou! Que o Gustavo fala assim, você não fica indo lá pra trás. Então, ó, Super Bonder, gente.
Eu passei aqui, ó, na... Você pode passar no papel ou aqui. Os dedos vai ficar colando, sim. Mas, né, é assim mesmo. Eu já até desisti de fazer minha unha. Teve uma vez aqui que eu falei que eu ia testar 7 camadas no dedo, na unha e tal, né? Meu, eu não tive tempo até hoje, você acredita? De testar. Então, aqui ficou centralizadinho, né? Que assim, quando a gente tá fazendo sozinha, a gente faz com calma, bonitinho. Então, ó, super bonder aqui, tá? E aqui também. Deixa eu só medir aqui. Eu vou, entro com o cabeção aqui na frente. Então, gente, com cola funciona. Eu testei no papel os dois jeitos e dá certo com os dois jeitos. Só que aí com a cola, você tem que deixar lá paradinho, esperando. E aqui a gente vai ficar movimentando o álbum, então não vai rolar, entendeu? É, você tem que segurar um pouquinho, tá? E os dedos cola também, tá? Ai, senhor, os dedos cola mesmo. Aí, a hora que ele dá uma ajeitada, cola até na ferramenta. Dá uma ajeitada, ele fica. E aí, meninas? É isto. Você tá esse aqui... É, então, é que esse aqui ficou meio torto. É que eu não tô... Eu fico me controlando pra não colocar a cabeça na frente, né? Deixa eu virar o álbum aqui. Vocês já entenderam, né? O esquema do negócio. Deixa eu só ver aqui. É que, na verdade, esse aqui, quando eu fiz... Eu colei antes, tá? De colocar a lombada. De colocar as lombadinhas. Mas ele ficou me incomodando depois na hora de colocar a lombada. Fica aí, fica aí, fica aí. Ele vai ficar aqui. Então, gente, é ter paciência, fazer com calma mesmo, esperar secar. Aí, por exemplo, aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, ficou sobreposto ao negócio. Se você quiser, você vem com uma tesoura boa e corta. Porque às vezes tem umas tesouras que fica mastigando, né? Você vem com uma tesoura boa. Eu falei que eu tô usando essa tesoura bastante pra fazer essas coisinhas assim. E aí, gente, eu vou deixar meio bagunçadinho assim mesmo. Porque eu quero que fique assim, meio bagunçadinho, tá? E a hora que ela secar, se vocês quiserem, dá a esgarçadinha. Que também vai ficar bonito, tá? Então agora, eu vou começar a fazer a capa já. Aí o que, que eu faço, ó? Ele ainda tá meio aberto, porque tá tudo meio, né? Depois ele vai se assentando. Aí, que às vezes, quando fica muito abaixado assim, ó, fica assim, é ruim de fazer a capa. Então, você coloca alguma coisinha pra igualar aqui o tamanho, tá? Pode ser alguma coisa pra igualar aqui o tamanho. Aí, como é que a gente fez, ó? Então, eu vim também com uma rendinha, ó. Aqui tem uns 10 centímetros de renda, que eu coloquei aqui embaixo primeiro. Aí, o que eu falo de esgarçar, gente? Aqui, ó, tá vendo, ó? Eu faço assim, ó. Porque eu quero que fica meio gastinho mesmo, sabe? Dá a impressão de velhinho. Isso, gente, é de gosto, eu gosto. E aí vai de gosto mesmo, vocês têm que ir testando. Então, eu dei uma esgarçadinha aqui. E o mesmo esquema. Vou passar uma cola aqui, ó. Aqui eu passei só nessa parte mais fechadinha dela mesmo, ó. Nessa parte mais fechadinha, não passei em tudo. É só pra ela não sair do lugar. Então, ó, colei ela aqui. E aí, vocês podem... Essa renda é uma renda... Eu não sei como é que chama essa... É uma coisa mais bonita. Não é renda, sabe? Eu não sei o nome, gente, desse negócio. Pra falar a verdade. Eu não manjo muito dessa parte, assim, de costuras e tal. Eu não sei o nome. Se alguém souber, pode falar. Eu não lembro. Deixa eu ver se tá na embalagem. Não tá na embalagem o nome. E aí, gente, eu coloquei essa moldurinha aqui, ó, é de chipboard e é da Arte Fácil. Essa exclusivamente não tem, eu deixei só pros projetos, tá? Não tinha uma quantidade muito assim, porque eu fiquei, vocês vão comprar muitos kits, então eu tirei todas do ar, tá? Vocês não vão achar lá. E aí, ó, pode passar uma colinha. Se você quiser, você pode passar. Nesse aqui, ó, eu passei uma pátina, ó, tá vendo? Tá meio douradinho. Esse aqui eu vou deixar em branco pra vocês verem, que eu vou deixar cru. Mas vocês podem passar uma carimbeira, sujar com uma carimbeira, vocês podem sujar com uma tinta acrílica. E aí eu dou umas passadinhas de cola, ó, eu não passo em tudo não, ó. Dou umas passadas assim, ó. Antes de eu colar esse, eu colei uma flor aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu só já colar ela aqui. Deixa eu fechar essa cola.
E aqui eu fui colando aqui mesmo, ó. Então, passei um pouquinho de cola aqui no meio e coloquei uma flor aqui daquela folha de recortes. Aí, eu venho aqui por cima, ó. Aí, o que, que eu tentei fazer? Deixei ela dentro da moldura, tá? E aí, coloquei ela por cima mesmo. Eu gosto desse efeitinho aqui. Aí, eu vim com uma outra florzinha aqui, ó, e colei aqui por cima, ó. Então, aquela rendinha, ela vai aparecer muito pouco mesmo. Mas essa é a intenção, ela vai aparecer pouco, é um charminho. Então, ó, aqui eu coloquei uma fita banana. Essa fita banana de quadradinho eu não tenho, ela tá em falta. Mas eu gosto de usar ela nas lives pela praticidade. Em álbuns, ultimamente, eu tenho usado o chipboard pra dar volume. Porque é pra não ter perigo de descolar e tal, né? Mas aqui na pressa, a gente vai usar esse aqui pra facilitar a vida. Então, eu coloquei esse outro. E aí, eu vim... Deixa eu colar aqui o meu. Aí, ó, eu vim também com a chavezinha, ó, daquela cartelinha. Eu vim com a chave, eu vou pegar essa daqui, e um cadeadinho de coração. E aqui, gente, essa película, elas são meio opacas, sim, porque tem que tirar uma película, ó. Ela tem uma película nela. A hora que você tira... Hã? Uma película de proteção, tá vendo, ó? Aí sai a película, ó como ela... É acrílico e ele vem com a película. Gustavo. Ó, e aí também, passa um pouquinho de cola e dou uma ajeitadinha nela aqui. Não, vou passar... Já melequei ela aqui, ó. E aí, ó, tem que passar cola aqui em cima, eu acho. É que assim, você passa a cola demora um tempo pra secar, né? O coraçãozinho também, a mesma coisa. Eu vou tirar a película. O ideal, acho que é melhor tirar depois que estiver seco. Você cola e depois, no dia seguinte, você tira, que já tá tudo seco. Eu também encaixei ele aqui, ó. E, gente, aí aqui é só montagem mesmo, ó. O que, que eu vou te falar da borboleta, ó? A borboleta, no papel, tem uma maior e tem uma menor. Aí, eu sobrepus ela, deixei a maior embaixo e coloquei a maior em cima. Aí, o que, que eu fiz? Eu tirei a anteninha da menor. Então, ó, cortei aqui as anteninhas fora, porque eu deixei a anteninha de baixo. E dessa daqui, eu cortei o corpinho, ó. Da maior, eu tirei o corpinho. Ela ficou aqui, ó, só com uma parte do corpinho e as anteninhas. E da menor, eu deixei o corpinho inteiro. Aí, o que, que a gente faz? A gente vai passar cola aqui só no corpinho aqui, ó, nessa partezinha da borboleta. E vai colar aqui em cima, ó. Então, ela vai ficar sobreposta assim, ó. Aí, se você não quiser que ela fique achatada por um acaso, você pode colocar um pedacinho aqui, ó, de dupla face, ó. Deixa eu cortar aqui, ó. De dupla face não, gente, de fita banana. Você dá um relevinho aqui nela, ó. Você põe bem aqui, ó, na asinha dela, aqui, ó. Você põe aqui, ó. Que aí ela não vai... Ela vai ficar sempre em relevinho. Peraí que ela desencaixou aqui. Que aí não tem perigo. Que ela vai ficando... Ela vai abaixando, né? Conforme for. Então, ó. E aí, gente, eu colei ela aqui, ó. Meio sobrepondo também a moldurinha aqui, ó. E aí, também, a mesma coisa. Se você não quer que ela abaixe aqui na asa, quer que ela fique mais altinha, também, você coloca uma... Ou um chipboard, ou uma... Rapidinho, a Roberta Alves está perguntando dessa tesoura, apesar que, acho que já foi até respondido, mas coloca no campo de busca do site, tesoura soft. Tesoura soft. Gente, no começo ela é um pouco durinha, você vai sentir que ela é dura. Mas conforme você vai usando, ela vai amaciando, ela tá? Ela é de titânio. Ela é de titânio, ela tem aqui a ponta serrilhada, essa parte dela é serrilhada. Então, eu tô usando pra cortar fita dupla face, cortar fita. Eu tô usando... Não gostei dela pra cortar papel no detalhe, mas eu tô usando ela pra isso, tá? Ó, gente, desse papel aqui, que é sobra disso daqui, ó. Tava encaixado aqui. Tem essa folhagenzinha aqui. Eu aproveitei ela. Eu não vou recortar ela aqui, tá? Eu aproveitei, tirei ela daqui, ó. E coloquei aqui, ó. Depois, se vocês forem fazer com calma, ó, ela tá aqui por trás, tá vendo, ó?
Vocês estão enxergando aqui? Então é um detalhezinho. E aí você, hora que vai sobrando os papéis, você começa, ai, onde que eu vou enfiar esse pedacinho de papel? E aí você começa a enfiar. Assim como, internamente, eu arranquei algumas folhas, eu vou mostrar pra vocês, pra caber, pra encaixar no layout. Aí, a folha que sobrou, eu coloquei na capa. Então, depois que você vai finalizando o projeto, você vê tudo que sobrou e você vê o que dá pra encaixar. A capa, gente, basicamente é isso. É, aqui eu coloquei o amor gera amor, ó, que são as palavrinhas que tem lá. Ó, o amor gera amor eu coloquei aqui, também colei com cola mesmo. Rapidinho, ó, a Daniela Fernandes está perguntando, o que é chipboard? Chipboard é uma, são esses desenhos, eles são feitos tipo de um papelão. Tipo roller, né? É um termo americano. É um termo americano. É um aplique. Então lá, se você entrar na nossa loja, tem chipboard, você vai ver um monte. Tem vários, vários modelinhos. Gente, ó, então basicamente a capa é essa, tá? Tem mais, ó. Eu coloquei umas miçanguinhas aqui, uma lantejola que eu gosto bastante. Depois eu vou deixar lá no feed a foto do projeto com detalhes. E aqui, ó, também coloquei mais uma borboletinha. Internamente, gente, ó, o bolsinho que eu vou mostrar pra vocês, ó. O bolsinho é esse daqui, que eu cortei aqui, ó. E aí, eu fiz assim, ó. Eu peguei ele aqui. Calma, mostra onde você dobrou direitinho. É, ele tem, deixa eu ver a medidinha dele, ó. Ó, ele tem 15 por 9. Isso, dobrou. E eu dobrei vinquei um centímetro e dobrei. De um lado e embaixo, é isso? É isso, na lateral esquerda e embaixo, tá? Aí aqui, ó, o que eu gosto de fazer, ó? Eu gosto de cortar meio em ângulo assim, ó. Tá vendo? Ó, fica assim, que a hora que você dobrar, ele vai ficar bem bonitinho. E aqui também, a mesma coisa, eu coloquei dupla face. Essa dupla face, ela fica bem transparentinha depois, tá? Então fica super bonitinho. Então, eu vou colocar aqui, vou colocar aqui. E aí, eu não tinha colocado dupla face, ó, nessa lateralzinha aqui, ó. Nessa lateral, eu não tinha colocado dupla face. Só que as tags começaram a cair. Aí, eu tive que colocar. Eu achei que ia ficar feio, mas ficou ok. Então, assim, eu vou colocar aqui só num pedacinho, porque eu vou dobrar pra fazer uma graça aqui, vocês vão ver. Ó, vou colar só um pedacinho. Aí, aqui, ó, eu vou colar lá já, primeiro, na capa, na contracapa, né? Que eu achei que tava muito vazio essa contracapa, e eu falei, ah, eu vou fazer um bolso. E aí, eu aproveitei aqueles papéis de tag da coleção do Antônio Barbosa. Eu já, ó, aqui, tira. Ó, eu usando a unha de ferramenta, né? Ó, então, aqui, eu centralizo aqui nessa lateral aqui. E a gente cola. Aí, aqui, eu devia ter feito isso antes, ó, mas por quê? Porque aqui eu dei uma dobradinha e coloquei uma bailarina, ó. Então, ó, eu vou usar a bailarina dessa cor aqui. Ó. Essas bailarinas aqui não tem mais pra comprar, elas saíram de linha, tá? E eu tinha algumas aqui. Mas tem mais um monte de bailarina de outros modelinhos lá na loja, tá? Deixa eu só pegar aqui um EVAzinho, ó. Aí a gente põe um EVAzinho aqui, ó, porque eu vou precisar furar aqui, ó. Então, eu dobrei aqui e vou furar com agulhão, ó. Dei uma furadinha aqui, ó. E aí eu coloco, encaixo a bailarina, ó. O ideal é vocês fazerem antes de colar, tá? Que a esperta aqui. E a bailarina, gente, ó, é só você dobrar aqui, ó. Você enfia no buraquinho, ó, enfia no buraquinho e dobra as perninhas dela, ó. Muito simples. E aí já ficou um bolsinho bonitinho aqui, que você coloca as tagzinhas aqui, ó. Tá vendo, ó? Foi as tagzinhas do próprio papel, tá? E aí, meninas, mas aqui, ó, aqui é só decoração mesmo. Aqui que é a minha sugestão, que aqui essa foto tem 10 por 15. Então, ela ficou, você colocar a foto 10 por 15 aqui mesmo, vai ficar bem bonito. Eu vou deixar a foto lá pra vocês verem, mas olha, é tudo detalhe. Aqui, ó, tem uma renda aqui, ó. Então, assim, fica bonito. Aqui, ó, esse aqui, é tudo folha daquela folha de recortes, ó. Aqui eu deixei pra encaixar, né, a foto aqui, a hora que eu colocar.
Que mais? Aqui, essa aqui, ó, no meio, eu peguei aquela folha lá, né? Eita, cadê a folha? Aqui. Vai tirar a barrinha. Aí, meninas, o que que eu fiz? Eu tive que medir aqui, ó. Esse aqui eu vou precisar mostrar pra vocês. Deixa eu só cortar aqui, ó. Tira a barrinha. Só tirei a sardinha, tá? Aí, vocês vão medir aqui, ó. Aí eu vou ter que cortar mais ou menos aqui. Vocês marcam aqui com lapisinho. Se vocês quiserem cortar até antes, né, de colocar, ó, eu fiz uma marquinha ali, eu vou colocar na guilhotina mesmo, ó. Eu venho aqui com a minha guilhotina e vou na marquinha aqui, ó, e corto. Então, ó, essa parte ficou pra eu colar aqui. Ficou certinho. E dessa parte aqui, eu optei por cortar dessa parte aqui, porque ficou muito alto aqui, entendeu? Então, eu optei por tirar essa parte aqui, ó. Então, eu vou ter que cortar aqui, ó. E aquilo, tá vendo? Eu não fico mais me importando tanto de ser milimetricamente perfeito, ó. E aí, eu colei aqui, ó. Também, colei só a parte de baixo aqui, ó. Aqui e a lateral aqui, ó. Pra fazer tipo um bolsinho mesmo, ó. Dos dois lados, você vai fazer isso. Aí, ó, das borboletinhas... Mamico está te mandando beijo. Ai, Mamico, que é uma super querida, já veio participar aqui. Um super beijo, cheio de carinho pra Mamico, que é uma fofa, fofa, fofa. Amiga da nossa Probete, da Regina Leme, a turminha, só turminha do bem aqui. Só fera, gente. Que gente, meu Deus. Não caiu nem a ficha ainda, gente. Ó, aí eu vim também com essa borboletinha aqui, ó. Tá vendo? E aí, eu colei ela aqui no meio, gente. Eu peguei uma sobrinha de papel, que vai sobrar papel da capa. Essa daqui, ó. Esse papel, ó, tem sobrinhas. Aí eu cortei um pedacinho e coloquei aqui no meio pra poder... Como aqui tinha um espacinho maior, eu cortei, tá? Aí vocês medem lá, dá quase um centímetro. Ó, dá 9 milímetros, tá? E aí, eu fiz uma gracinha aqui, ó. Colei essa borboletinha de asinha aqui aberta, ó. É, sim. É, ó. Não sei se vocês conseguem, ó, enxergar, tá vendo, ó? E aí, eu colei, só colei ela aqui no meio, ó. Certo? E tem também um coraçãozinho aqui, ó. De MDF, que isso aí são coisinhas minha que eu vou adquirindo. E eu tenho bastante, eu vou colocando nos projetos. Essa chave também é do projeto, ó. Quem quiser vazar o coração, pode vazar. Eu vazei aqui o coração, tá? Tá vendo? Ele é branquinho. Aí também, com estilete de precisão. Quem quiser vazar. E aí aqui, ó, tem o tronquinho também, que eu só colei aqui no meio, tá? Ó, o tronquinho. Aí vim com a chavezinha. E o coraçãozinho eu colei em cima. E basicamente, gente, é mais isso mesmo de dica. Coloquei três pérolazinhas aqui no meio pra dar um charme, tá? Então, basicamente, é isso. O restante realmente é só recorte, ó. Então, aqui também daquela folha de recortes. Você vai botar todas as páginas? Vou colocar todas as páginas. Aqui, ó, do bolsinho, eu coloquei também tagzinhas. Pode colocar foto. Toda vez que eu uso papel preto, é foto, tá? Então, aqui eu vou, posso colocar foto, deixar as tagzinhas. Uma dica, tá? É essa tagzinha aqui, ó, é dessa folha aqui, ó. Essa folha aqui. E o que é legal... Ela corta, ela cabe perfeitamente nesse furador que é o... Qual que é esse, Gu? O Extra Gigante. O Extra Gigante, tá? Tem aqui na loja pra comprar também. Então, ó... Se precisar medir, porque tem algumas medidas do Extra Gigante. Isso é 4,5, é isso? Eita, tem que medir. Põe a régua em cima. Deixa eu medir aqui. É 4,5. Então, é o de 4,5. Lá tem a foto. Então, se você vem aqui, gente, encaixa certinho, ó. E você não precisa recortar na mão, né? Ó, é só encaixar, ó. E aí sai certinho, ó. Pra não falar que fica só... Mas é sombra que é do papel, ó. Então fica certinho. Então essa é a diquinha também que é legal você ver os furadores que você tem em casa. Quando você encontra alguma coisa redonda, olha os furadores que você tem em casa. Que às vezes a gente fica se matando lá de recortar. E às vezes um furador já resolve ali em 2 minutinhos, né? Então, ó, também a florzinha que eu coloquei com dupla face... E aí, gente, é só realmente decoraçãozinha, ó. Tem uma rendinha aqui por baixo, ó. E é isso, meninas. Certo? Tem sorteio? Ah, então, tem sorteio. Deixa eu só falar. Essa folha aqui, ó, é essa daqui, né?
Nesse aqui eu não fiz. Eu fiz. Ah, eu fiz! Eu já tinha deixado pronta, ó. Porque eu fiquei com medo de não dar tempo mesmo, ó. Aqui, ó, vocês estão vendo, ó. Deixa eu tirar daqui, né? Ó, eu recortei da mesma forma que eu fiz aquele outro, ó. Eu recortei aqui, ó. Da mesma forma que eu fiz esse, lembra? Eu fiz, né, nessa página aqui, ó. Pra ficar... Porque se eu colocar a foto aqui, ó, fica bonito também, tá? É, mas fica tão mais charmoso se a gente põe assim. Aí a gente pode colocar tag ou colocar fotinhos aqui mesmo. Então, de detalhe, gente, é isso mesmo. E eu faria também mais alguma coisa aqui. Mas vocês viram que eu já estourei meu tempo só assim. Se eu colocar, não dá. Tem coisas que eu gostaria de dar mais uma incrementada. Mas, gente, é impossível. Eu falo pro Gustavo, um mini álbum desse em 5... Eu já falei pro Gustavo, já falei um monte de vezes, já falei pra Neuzeli, já falei pra um monte de gente. Gente, é muito corrido. Então, às vezes, eu não consigo fazer com tanta qualidade que eu gostaria de passar todas as informações pra vocês, tá? Então, assim, eu espero que eu tenha passado a informação, que vocês consigam fazer os albinhos. Eu sei que o pessoal tá conseguindo fazer nas lives passadas. Teve a live desse albinho aqui, ó. Que muita gente fez, que é um álbum super, assim, ó, pra quem tá aqui pela primeira vez, né? Ó, esse albinho nós fizemos, foi a live, acho que, mais demorada, mas o pessoal conseguiu fazer, eu tive um retorno bem legal, que eu, como o pessoal posta, ó, foi um álbum mais longo, ó, mas o pessoal conseguiu fazer. Então, é isso que eu vejo. A hora que eu vejo que vocês estão produzindo, que vocês estão fazendo, eu falo, opa, dá pra fazer, né? Então, ó, esse álbum a gente fez também numa aula aí. E aí eu vi bastante gente que reproduziu. Então, isso me deixa muito feliz, que eu sei que eu tô atingindo o meu objetivo, que é que vocês façam um álbum mesmo, tá? Então, essa live também já tá salva aí, quem quiser dar uma olhadinha. Sorteio. E é isso, sorteio, gente, o sorteio. Ai, muito obrigada a todas vocês que participaram. Mostra o que é da... Ó, pé na estrada. Pé na estrada, certo? Bloco. Entendi. São 10 folhas dupla face. E pra próxima, qual que é? Pra próxima é a coleção... Né? Eu já mostrei a coleção... Scrap Goods. Da Scrap Goods. Então, vamos lá ao sorteio. Vamos ver. Põe em cima, Gustavo, que a gente vê todo mundo junto. Vamos ver, vamos ver. Ó. Fran... Não acredito! É sacanagem, Fran! Gente, ela já ganhou. Inclusive tá aqui, né? Sorte dela. Gente, joga na Mega Sena e manda aqui pra gente sorte. Gente, a Fran ganhou algumas lives passadas, acho que a retrasada. E ela ganhou de novo, viu? Tem que fazer todo mês, toda vez. Fran, ela tá aí? Ela tem que assistir a live, ó, gente, ó. Se ela não tiver, ó, a gente não entra em contato. Fran, você tem que assistir a live, senão você vai querer ter um piriri depois. Mas, ó, vou até deixar aqui, mas ela tem que se pronunciar até a próxima live, tá? Se ela não se pronunciar... Mandar pelo WhatsApp. É, tem que mandar pelo WhatsApp, que inclusive tem um kit dela aqui que ela viu, que ela ganhou, mas tá aqui ainda. E aí, manda no WhatsApp, e aí se ela não se pronunciar até a próxima semana, aí a semana que vem eu faço sorteio de novo, tá? É assim, ela tá sempre aqui, mas a gente tem que, né, é pra todo mundo assim, ela tem que se pronunciar e ver que ela ganhou, ela tem que assistir a live. Gente, muito, muito obrigado, até semana que vem, a gente vem, não sei ainda. A Simone já deu dica do Memory Dex, mas eu acho que eu vou ter que fazer um projeto de Dia das Mães, né, gente, que o Dia das Mães tá aí, vou pensar. Vamos ver, mas eu gostei bastante, obrigada Simone pela dica. E eu vou pensar, juro pra você a respeito. Agradeço de coração todos vocês que estão aqui. Um beijo enorme no coração de vocês. Fiquem com Deus. Se cuidem, por favor. Muito álcool gel, né, gente? Muito álcool gel e máscara. E vamos se cuidar, tá? Quero vocês aqui lindas, saudáveis. E é isso aí, meninas. Um grande beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima semana. Um beijo enorme. Obrigada, obrigada, obrigada.